Salve galera, beleza? Olha esse Honda Civic 2003. Esse daqui é do tio Edson, ele é aqui da freguesia do Ó, já fiz a van dele. Ele trouxe o carro de passeio dele aqui pra gente fazer uma arte nesse farol. Nós vamos trocar a lente, vamos fazer uma máscara negra, colocar um projetorzinho quadradinho ali, vai ficar chique. E um DRL aqui, ó. Vai mudar a cara desse carro, vai deixar ele bem esportivo, bonitão. Quer ver como vai ficar? Acompanha aí, já se inscreva no canal, já deixa o like. É nóis, vamos que vamos, show! E tá aí galera, projeto no Honda Civic pronto! Olha que coisa linda que ficou! Olha que topzera! Fundo cromado, projetorzinho cromado. E o resto máscara negra. A gente tirou aquele acrílico laranja que tinha aqui, colocou o DRL, olha a frente dele aí, ó. Que show de bola! Ligou a lanterna, só o primeiro, aí, olha lá, ó. DRL, pinguinho, ó, DRL, pinguinho, esse pinguinho, galera, deixa eu catar aqui, foi um pinguinho que ele trouxe, aquele com controle remoto infravermelho, ó. Dá pra desligar. Cadê? Ó, desliga. Liga, criança. Liga. Vamos deixar no red. Olha lá, vermelho. Azul. Verde. Azul. Ai, vou dar pro azul. Aí, os dois azulzinhos. Olha que bacaninha, vai fazer uma graça. E tem outras funções também. Strobo. Cadê? Ai. Ah, não quer. Vou aumentar a luz, já tá no máximo, diminui a luz. Dá pra brincar, galera. Controlezinho dá pra brincar. Liga o farol baixo. Farol baixo. Tá com projetor, ó, acima da linha de corte não cega. Entrou na linha de corte, aí fica com luz na cara. Vamos ver o corte na parede? Olha lá, linha de corte, iluminação, pisco alto. Olha lá, ó. Amplitude, pode desligar. Manda alta. Olha aí, desliga o baixo. Aí, não, deixa a lanterna. Pisco alto agora direto. Olha aí, ó. Alto direto. Projetor faz alto e baixa. E tá aí, pode deixar desligado a lanterna. Chega aí, Edson. Galera vai lembrar dele aí. A gente fez a van. Agora fez o Honda. Ficou topzera. E olha aí o Edson. Pra quem não conhece, esse é o tio Edson aqui da freguesia do Ó. E aí, tio Edson, ficou bom? Show de bola. Gostei muito. Era o que você imaginava? É, ficou melhor do que eu ia pensar. Da hora, Edson. Tamo junto, mano. É nóis. Valeu. Galera, quer aprontar? Quer fazer? Deixa eu já dar fazer um adendo aqui. A lente... Foi o Edson que garimpou, hein? Demorou pra conseguir, mas ele conseguiu. Trouxe uma lente zero, a gente trocou. Olha aí que top que ficou, coisa linda. Beleza? Quer fazer? Chama aí, o contato tá na descrição. É nóis, agora o Edson só vai desfilar com a nave lá na Vila Zate, freguesia do Ó.